E aí galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa! Eu tô de boa, moleque! Daquele jeito, né, mano? No pique do Xijotão! É! E galera, mano! O tempo em Londrina tá sinistro! Não para de chover até uma semana! O negócio tá louco, louco, louco! E hoje eu quero trocar uma ideia aqui com vocês sobre um assunto que muita gente me pergunta. Isso é sobre uma namoradinha, né, Mike? A namoradinha do Mike. Mas antes da gente começar a entrar nesse papo, eu queria pedir pra você que ainda não é inscrito no canal, se inscreve aqui abaixo, beleza? Se inscreve aí. E lembrando, quem quiser aquela blusa que eu uso nos vídeos do canal, você encontra no primeiro link da descrição. Ah! E mano, eu tô com o maior medo de tomar uma chuva de XJ e queimar minha câmera. Nossa, dá maior medo de queimar minha câmera, tadinha. A nossa câmera é a nossa maior arma, né? Você pensou? Queima o troço? Jesus, cê é louco. Vai, vai, XJão. E tem gente que me pergunta aí: ô Mike, por que você tá com uma namorada? Eu tô chamando o grau, pera aí. Mike, por que que você não arruma uma namoradinha, Mike? Deixa ele bater. Galera, eu já namorei, não sei se vocês sabem, tá ligado? Mas tem tempo também. Namorou umas duas vezes, três vezes, não sei, talvez quatro ou cinco, não sei, mano. É que eu namorei mesmo, tá ligado? De falar, sou carneiro, foi acho que duas ou três, né? Ou quatro, não sei, eu sei que foi poucas. Foda desse tempinho aqui, garoa. E essa garoa vai batendo no olho, mano. Ah, eu sou perseguido, né, com meu olho, né, mano. Quando não é os mosquitos, é a chuva. Ah, é foda, é complicado. E tipo assim, por que você não arrumou uma namoradinha, Mike? Ninguém te quer, né, você é feio. É, isso aí é verdade. Se você pensou isso, você já tá pensando meio que certo. Mas não é bem assim, né, galera? É que tipo assim, mano, já pensou pra me arrumar a namorada gravando os vídeos interesseiros? Você acha que a namorada ia deixar? Você acha que a namorada ia deixar? Deixa nada, fi. Deixa nada. O negócio ia dar um monte de BO pro meu lado. E fora que se a menina ainda quisesse se vingar, ainda tomava um monte de chifre. Já pensou tomando gai por causa dos vídeos interesseiros? Já não basta o hater que vem comentar? Ainda você tomar um chifre, fodeu, né, mano? Ferrou, deu ruim. Quem sabe um dia nós não arrumamos uma namoradinha, né, mano? Se eu arrumasse uma namorada, será que vocês iam querer que eu trouxesse ela no canal? Meu Deus do céu. Uou! XJ6, quer ficar empinando, nunca vi isso. Ei, moto atentada, quer ficar andando no grau? E, mano, eu não sei, sério mesmo, não sei o jeito que tá ficando a imagem da câmera com esse tempo. Tô com o maior medo da gente perder esse vídeo. Sério. Por quê? Ah, Mike, vai perder o vídeo não, você é bobo. Por quê? Porque se ficar molhada a lente, eu sou chato. E aí eu vou achar feio o vídeo. E aí, ai, passei no buraco. Ah, e se ficar molhada a lente, daí é zoado, né, mano? É, XJão tá berrando. Mano, depois que trocou a embreagem, o disco de embreagem, a moto virou outra, mano. Ela virou outra, é sério. Não tô fazendo mico, não tô fazendo converseiro aqui só pra fazer sensacionalismo, não. A moto virou outra, mano. Virou outra, te juro. Olha isso. Errou! Me mandar a segunda no grau, já caiu neutro aqui. Que é isso? Que é isso? Eita! E dá um estouro no escape, que é coisa linda. Coisa linda esse estouro que dá no escape. Tem que estourar mesmo. E se vocês, estão gostando, galera, desses motovlogs que eu tô trazendo, eu queria pedir pra vocês comentar aqui abaixo o seguinte coisa: quais os temas de motovlog assim que eu sei que vocês gostam? Eu sei que vocês gostam muito dos fluxos das universitárias, mas eu expliquei num vídeo anterior que
não tá dando pra fazer mais fluxos universitários. Por quê? Porque tá tendo operação policial toda vez que vai ter o fluxo das universitárias. E não tem como a gente entrar. Não tem como. Daí vão comentar: ah, Mike, então coloca o escape original e vai com a moto toda original pra lá, que você entra, vai dar tudo certo. Não vai. Se eu for com a moto toda original, eu vou passar pela operação e vão me liberar, tudo certinho. Mas não vão deixar eu passar pra frente. De moto não, de carro não, entendeu? O pessoal entra a pé. Ou então, tem um pessoal que mora lá na frente e aí pega e ainda consegue sair lá e tal. Mas depois que tá rolando, ninguém entra, ninguém sai. Não, sai, sai. Só não entra. Entendeu? De carro ou de moto. Da última vez, do ano passado, passava de penca de gente assim, ó, com coolers, negócio, né, debaixo do braço. E os carros deixados tudo pra longe, porque não ia poder passar, entendeu? Por isso que não tá tendo. É complicado, é complicado. Mas se Deus quiser, qualquer hora dessa a gente vai achar uma oportunidade e a gente grava um vídeo aí pra vocês se divertir, né, galera? Porque eu sei que vocês gostam muito de lá. Mas comenta aqui pra mim os temas que vocês gostam que eu faço aí nos vídeos e tal, coisas que vocês querem que eu fale no vídeo, que eu responda no motovlog, assim. Mó treta, o bagulho é louco. Dá-lhe XJ, XJ causa muito, moleque. Uhul! É vrau! Quem me viu mentiu? Quem ouviu a verdade, galera? Então, mano, sem namoradinha no negócio, entendeu? O negócio é zica. Mas quem sabe uma hora, né, galera? A gente não pega e arruma e vocês se divertem aí também, né? O duro que nós vamos ter que ficar mostrando a namorada pros outros, né, mano? E é um lecado meio doido assim, esse cara vai comentar umas coisas meio bizarrona, mas fazer o quê? Faz parte, né? Faz parte. Se acontecer, fazer o quê? É normal, né? Eu acho que é normal, não sei. Parece ser. Tomara que seja. Eu sei que, mano, esse tempo em Londrina tá complicado. A gente tá trazendo vídeo todo dia. E o tempo não dá uma trégua, não dá uma folga. Não dá uma forguinha o tempo. Não dá forguinha nenhuma. É vral, filho. Errou! Vai, XJ! Mano, esse Jotão passa berrando demais, velho. Berrando demais, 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 demais. É louco. Se não for pra causar um negócio, nem sai de casa, né? É próprio. Vai, XJ, vai, XJ. Maluco do céu, o negócio aqui tá bravo, hein, mano. A XJ6 não precisa de namorada, não, XJ. Né? Tá tudo tranquilo entre nós, do jeito que tá aqui. Nossa senhora. Ainda bem que deu uma parada na chuva, mano, porque tava garoando tanto que eu acho que até a lente da câmera tá ficando molhada, mano. Falando isso, eu acho que nesse momento tá acontecendo isso. 1, 2, 3 e limpei. Se não limpou bem, se não limpou amém. É vral, filho. Ladies and gentlemen, meu Deus. Eu tenho que ir na porta da faculdade também, porque sei que vocês estão comentando bastante pra mim ir lá. Então, se vocês quiserem para a faculdade, comenta aí que eu vou fazer. Só tem que tomar cuidado, porque também tem blitz na porta da faculdade, né, galera? E negócio tá feio. Escape é só o cano, só o cano. Podia ser liberado, né, um escape assim esportivo, né, mano? Eu compraria um escape esportivo numa boa. Só que o que que muda? O escape só o cano e o esportivo, a gente vai levar a multa do mesmo jeito.
Mesmo tendo selo do Inmetro, o escape, sabe? Esses Acrapovic, esses escapão aí que você compra, ele vem até com selo do Inmetro. E parece que vem tipo um laudo também, que é falando que é regularizado. Mas se você for ver com ele e o policial quiser te multar, ele vai te multar. Porque na lei lá do trânsito não tem essa lei que pode ter escape com laudo. É um rolo, mano, é um rolo. Daí no laudo fala que tem que medir os decibéis. Ah, é um rolo mesmo. Eu sei que andar com o barulho da moto bonito é complicado, tá difícil. O negócio é doido. Bom, né, galera, vou encerrando o vídeo por aqui. Se você gostou, não esquece, deixa o like. Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando. E até a próxima, hein? É nóis, valeu, fui! Meu!